Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo Easy Go Studio, aqui mais uma vez no YouTube. Estamos aqui a gravar este vídeo. Eu vou falar um bocadinho do material que eu uso em viagens. Estou de férias esta semana e apeteceu-me gravar vídeo. Já gravei o do Douro. Espero que vocês tenham visto o vídeo do Douro. Se não viram, está aqui agora aqui este coisinha aqui em cima a avisar para vocês verem. Vão lá ver o vídeo, está muito giro. Viajei com os meus pais, foi muito engraçado. E hoje vou fazer um vídeo sobre o material que eu uso, o material que eu levo para as minhas viagens. E é um conselho para quem está a começar agora nisto dos vídeos e quem quer registar as suas viagens. A imagem de drone que vocês viram aí no início do vídeo foi hoje de manhã. Eu acordei e estava uma paisagem fantástica. Eram 8 da manhã e eu tive que levantar o drone. Fiquem até ao final do vídeo, porque eu vou fazer um excerto no final do vídeo de mais imagens dessa manhã. Por isso, ou então, se não quiserem saber do material e não estão interessados no material, arrastem tudo até ao final do vídeo para verem essas imagens, porque vale muito a pena. Pá, estava lindo, lindo, lindo. Vamos arranjar aqui um spotzinho aqui ao pé dos pinheiros. Vamos falar, é o material que eu uso. Material que uso em viagem tem que ser portátil, tem que ser material pequenino, compacto. Por razões óbvias, vamos em viagem, também não temos que só filmar, só pensar no vídeo, também temos que aproveitar. E andar com a tralha toda atrás não será muito confortável. Por isso aconselho, também mediante, claro, do orçamento de cada um, comprar coisas pequeninas, compactas, boas, que hoje em dia no mercado existe câmaras fotográficas, drones, GoPros, tudo compacto, cabe em qualquer mala e com uma qualidade muito boa. Começando pela máquina de filmar que eu uso, a minha câmera, é uma Sony A6300. Eu neste momento não vos posso mostrar aqui a Sony porque é que me está a filmar neste momento. É uma câmera mirrorless da Sony, é um modelo muito bom, já filma a 4K, consegue filmar a 120 frames por segundo, a 1080p. Está-me a surpreender bastante, é uma máquina muito boa mesmo. Outra coisa bastante importante são lentes objetivas. Neste momento está-me a filmar uma 16mm da Sigma. Eu não vos vou conseguir mostrar porque é que me está a filmar neste momento. Por isso, usa 16mm da Sigma, que é muito boa para planos gerais. Ela tem um desfoque muito bom porque é 1.4. E uso também uma lente 50 da Sony, que tenho aqui comigo. Esta lente 50 da Sony, ela é muito boa também, é 1.8 e é para planos mais fechados, pormenores. Eu gosto muito de tirar fotografias com esta lente 50. Tenho aqui um filtro da Zomei, é um ND variável. Também tenho nessa 16mm, que é muito bom esses filtros ND variáveis para estarmos com a velocidade do obturador sempre o dobro dos frames por segundo. São as minhas duas lentes, a 16mm da Sigma 1.4 e a 50mm da Sony 1.8. Uma das coisas muito importantes também, não só em viagens, no mundo do audiovisual, é o som, a forma como captamos o nosso som para os nossos vídeos. Eu tenho um microfone na máquina, que é o Rode Video Micro. É um microfone bastante bom, está sempre na máquina. Eu gravo todo o áudio de voz, o meu áudio de voz, quando estou a fazer vlog com ele. Ele está neste momento em cima da máquina, também não vos vou conseguir mostrar. Mas também tenho outra solução, que é o Zoom H1, que é este aqui. Este Zoom H1, eu faço muitas coisas com ele, porque todos os sons que eu quero externos à câmera, por exemplo, um carro a passar, o som de uma ribeira, eu gravo tudo com este Zoom H1 para depois na edição conseguir captar um bom som. Uma coisa também que melhora muito os vídeos de viagem, claro, melhora muito, mas também é dispendioso, eu sei que é caro, mas é uma coisa que eu já tenho há bastante tempo, mesmo antes de fazer vídeos para o YouTube, eu comprei porque é uma coisa que eu sempre gostei, é um drone. Este é o meu drone, o Mavic Pro. É um drone muito portátil, como vocês veem, está aqui nas minhas mãos. Ele vai sempre connosco, ele está sempre connosco. É um drone que já filmei em 4K, tem uma qualidade boa, não vou dizer excelente, porque há drones melhores agora então que saíram, o Mavic 2, o Phantom 4 Pro, tem qualidade muito superior a este. Outra coisa importante é a mala dele, é uma bolsinha da DJI também, uma bolsinha super portátil também, que vocês conseguem levar para qualquer lado. Tem os... que estas coisas, não sei como é que se chama agora, de pôr aqui o tiracolo. Por isso eu aconselho muito a terem um drone para registrar as vossas viagens, porque acrescenta muito a um vídeo, acreditem. Tenho também o clássico Gorillapod. Uso só este Gorillapod para fazer vlog, para me filmar a mim. Como vocês sabem. Vocês também só são 100 ainda. Por isso, se é a primeira vez que estás aqui, subscreve o canal, se favor. Outra coisa que eu levo sempre às viagens, não uso muito, acreditem, não uso muito. É uma pena, mas como eu tenho esta minha máquina A6300, eu acho que o que eu vou mostrar, a qualidade não é... Nota-se logo que não estamos a filmar com uma máquina semi-profissional, é a GoPro. Eu tenho a GoPro 5, esta GoPro.
registra momentos que estas máquinas mirrorless não registram. Por isso é uma coisa que é muito útil levar para viagens. Eu quero usar mais, só que depois é muita coisa, lá está, aquela questão da praticidade, acho que é assim que se diz. Temos que ser práticos, e quanto menos coisas levarmos melhor, quanto menos coisas tivermos que nos preocupar melhor, por isso é mais uma coisa, mas pá, veja o tamanho, a GoPro também, eu não posso dizer que é a GoPro que me vai ocupar espaço na mala ou que me vai estragar a viagem em termos de espaço, não é? Esta 5 é muito boa e a 4 Black também. Já há uma grande diferença para a 3. Eu tive uma 3 e a 3 para estas é uma grande diferença. Por isso, a partir da 4 Black, depende do vosso orçamento, aconselho a terem uma GoPro. Este vídeo vai longo já, por isso eu vou-me despachar. Esta é a minha mochila que eu levo, não é uma mochila de fotografia, é uma mochila da Decathlon básica, só que tem muitos compartimentos onde eu posso pôr cabos, cartões, e aqui dentro eu uso a mala do drone dentro da mochila e uma bolsinha que eu tenho aqui com o meu material todo também, é uma bolsinha de fotografia também, aqui dentro também, por isso uso duas bolsas dentro de uma mochila. Pá, gosto muito desta mochila, tem vários compartimentos, como eu já disse, tem muitas bolsinhas para pôr cartões e é uma mochila bonita, acho que é bonita, por isso é isto que eu uso, este é o meu material que eu uso em viagens. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, agora vamos ficar aqui com as imagens, como eu vos disse, da minha manhã com o drone. Espero que vocês gostem, partilhem o vídeo, espero que tenha sido útil, vão ao nosso Instagram EasyGoStudio e até uma próxima, fui!